Foundation Show is the culmination of a year's work for the Foundation students, and this is their opportunity to show the projects they've been working on for the last 2 months in their Unit 7 project. We're really proud that they've produced a range of very high quality work, and these students have really set the benchmark of creative quality. Bom, esse trabalho final eu juntei um monte de pesquisa relacionado a toda a área do digital 3D e eu juntei todas as informações que eu conseguia junto com o curso do Foundation, que me proporcionou muita referência artística. Eu consegui reunir todas essas informações e fazer uma experiência que se acontece num ambiente, um environment de games, relacionar ele com um tema que eu tinha feito, que é uma taverna de bruxas. E aí eu fui juntando vários elementos. Através de 2 meses de trabalho e 1 mês de pesquisa, eu consegui fazer um projeto realmente satisfatório para mim. Durante o ano, os projetos foram ficando mais difíceis. E foi assim, um projeto atrás do outro, e cada projeto um tema diferente. E eu queria muito desenvolver alguma coisa, eu ainda não sabia o que era, e uma materialidade que me interessa muito é a aquarela. Mas daí eu comecei a pensar aonde aplicar essa aquarela e o meu desenho, e eu tenho essa questão da escala humana e de parede, que eu gosto muito. Então eu desenvolvi uma estampa e resolvi fazer um cenário com a minha estampa e uma vestimenta pra mim também, o meu figurino, né? Para mim o Foundation foi muito importante, porque antes de entrar no Foundation eu já fazia alguns cursos de design, motion, etc. Mas eu não tinha esse contato com essa coisa analógica, essa coisa de, sabe, trabalhar a história, trabalhar essa coisa mais manual. E no começo foi um pouco difícil, mas com o tempo eu fui entendendo essa importância, como fazer a diferença dessa coisa de você entender o processo criativo, o processo de pesquisa, até o processo de fazer a reflexão do próprio trabalho, que é uma coisa que a gente tem muito importante aqui. Just really impressed by the quality of the work and the variety of the work. So you've got such a range of things from full 2D animation through to games. Really impressed by how complex some of the work is. You can go through the VR and you actually got interaction to the game level. And some of the narrative stuff was really good. Even some of the stuff that wasn't finished yet, you can really see the potential that was there. Foundation, eu sabia que eu ia mudar bastante o meu conceito de muitas coisas, mas vivendo hoje eu sou uma pessoa completamente diferente. Eu aprendi um monte de coisa, eu visitei muitos lugares, eu conheci novos artistas, eu enxergo o mundo de uma maneira completamente diferente. Pra mim era, antes de entrar no Foundation, era meio, você faz e o que você fizer, aquela coisa tá ali. Mas toda experimentação, procura de referência, era uma coisa diferente. Que eu não tinha esse hábito.